Yeah. E Mori, tudo fixe? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. Já sabem, carreguei muito no like porque hoje vamos fazer mais live acts do TikTok com comida. Já sabem, subscrevam também para vocês não perderem nada do que se passa aqui no canal e também comentem o que é que vocês acharam. No último vídeo eu sei que vocês adoraram os live acts de comida, né? Porque obviamente toda a gente adora comer, mas vocês adoraram bastante aquele da Oreo. Yeah. Por isso eu vou tentar trazer mais da Oreo. Não foi o caso de hoje, mas para o próximo vídeo eu prometo trazer a Oreo se vocês comentarem aí muito like. Eu quero muito testar estes aqui que eu selecionei, mas acho que muitos deles são fake. Por isso vamos lá ver, sentem-se aí pessoal, aconcheguem-se aí com a família e vamos lá testar aqui os live acts do TikTok com comida. Bom, este aqui não podia começar melhor. Vejam só este desafio aqui, eu não sei se é real ou não, mas presta atenção porque tu também vais fazer, ok? Bora lá ver, pessoal. É verdade ou é mentira? É mentira. É mentira? Não, mas temos de testar na mesma. Eu acho que é verdade. Vamos ver. Então, se ele fez lá no vídeo e estás a dizer que é mentira, sem testar e é verdade, como é que é? Só vou acreditar quando tu fizeres. Ok, pronto. Mas tu também vais testar. Temos aqui o elástico e temos aqui a banana. Supostamente, o senhor lá do TikTok, sim, ele basicamente fez assim uns cortes não, puxou o elástico assim com tanta força que até aquilo conseguiu rasgar por dentro, ou seja, que fatiou tipo a banana toda só com o elástico. Vamos lá testar a ver se isso funciona mesmo. Supostamente ele vinha aqui, fazia assim. Temos que ir mais a meio, senão isto aqui... Se isto aqui funcionar, vou ficar muito surpreendido. Isto aqui é tudo por vocês. É tudo por vocês, pessoal, porque nós temos que testar isto aqui para ver se é verdade. Eu acho que já está bom. Não está bom? Era suposto o elástico cortar a banana? Não. Era suposto o elástico bater na banana e agora quando eu abri a banana ela está fatiada. Ah, tá. Pronto, é? Então abre a banana. Ok, pronto. Bora lá. 3, 2, 1... Eu não sei abrir bananas. Oh! Não está. Ah! Oh, jura? Oh. Eu estava com a minha vontade de comer banana. Jura? Eu quero ver se tu consegues então. Tá bem. Ah, olha cá. Pronto, é agora a tua vez. Basicamente tens que enrolar o elástico, meter na mesa e começar a tipo... Yeah, isso mesmo, esticar assim? Tudo. Sim, isso mesmo. Estica. Como é que era suposto isto fazer alguma coisa? Eu não sei! O homem do TikTok fez, a gente está aqui a testar. Se der certo, eu só vou começar a fatiar e as coisas assim. Assim é menos louça para lavar, não estás a ver? Se isto aqui não funcionar, vais ter que comer a banana toda. Isto aqui soa muito mal. Ok. Aí está! Opa, maus tratos à banana! Olha, eu vou denunciar! Só vergalhadas na banana! Que estúpido! Eu acho que está bom! Já está bom? Abra lá agora a ver se já está fixe. Nem contagem, nem nada! Oh meu Deus! Nada aconteceu. Pronto. É fail. É fail. É fail. Pronto, agora podes comer a banana. Okay. Eu não te vou filmar a comer a banana porque isso é bué. Apá, não vou, vocês chamar. Oh, vocês não veem nada. Obviamente, pessoal, nós tínhamos de estar, mas este TikTok aqui é completamente fail. Este live é que não... Impossível o elástico cortar a banana, né? Porque aquilo nem sequer te espaça a banana. Por isso, está aqui desmistificado e podemos passar para o próximo. Este aqui já me está a deixar com água na boca. Porquê? Porque é um manche assim meio parecido com aquele das Oreos. Eu acho que a das Oreos foi mesmo a melhor que nós fizemos tipo no último vídeo. Foi mesmo a melhor. Incrível. Mas acho que este aqui também vai ficar incrível. Vejam só. Que ele tem ar de ser feito no forno. Por isso, vamos aqui testar. Alguma vez já provaste... não sei o que é que ele se chama. Cinnamon, marshmallow, rollercoaster...
Não sei. É tipo cinnamon rolls, mas com marshmallows. Yeah, sim. Mas correr bem, pessoal, isto aqui é um bom match que vocês podem fazer em casa e também testarem com os vossos pais, com a vossa família, né? Porque isto aqui, basicamente, temos que começar a inventar coisas para fazer aqui na quarentena e nada melhor que inventar coisas para comer. E para começar, o que é que a gente precisa? Massa folhada, canela moída, manteiga, elato, não, açúcar e marshmallow! E são especiais porque são do Gumball. Gostas de Gumball? Já vi algumas vezes. É brutal. Primeira coisa que a gente tem que fazer, pessoal, é o quê? É lavar as mãos. Não se esqueçam de lavar as mãos muito bem, porque isto agora que andam uns vírus aí meio duvidosos, por isso vocês têm que lavar muito bem as mãos. E depois podem começar. As primeiras coisas que vamos fazer, pessoal, é derreter a manteiga e misturar o açúcar com a canela. Bom, supostamente o que eu tenho que já fazer é meter isto aqui. Eu não sei se te lembras de um senhor. Provavelmente vocês não se lembram porque não é do vosso tempo. Eu vi um senhor, ele dava na RTP2, sempre a cozinhar. Um senhor tipo que era africano. Ele cozinhava sempre. Tá ele assim, olha as cores bonitas. Olha as cores bonitas. Agora, o que é que tenho que fazer? Temos que abrir aqui a nossa massa folhada, não é? Entretanto, também vamos abrir aqui os nossos marshmallows. E a massa folhada. Eu já tenho a massa para fazer o quê? Pizza? Se é massa para fazer pastel de nata. Ai que bom. Então pera. Bem, eu não sei se estou fazendo a ordem certa, mas vamos lá fazer assim. Agora é molhar aqui. Ó, Zuki! Pois é molhar aqui neste. Eu já não sei. Agora é assim. Será que isto aqui vai ficar bom? Vai. E agora acho que é assim. E agora acho que é assim. E agora, devia ter uma coisa para meter nisto aqui, né? Bem, vocês não precisam de fazer tudo com as mãos. Eu só estou a fazer com as mãos porque pronto. Tem que ficar alguma coisa assim, mais ou menos deste género, acho eu, né? Pronto, e acho que já fiz aqui os suficientes. Não vou acabar com a massa toda, porque se isto aqui for mesmo realmente bom, eu quero fazer mais uma fornada para o pessoal daqui de casa, não é, pessoal? Por isso, temos aqui os nossos exemplos. E agora, basta vocês prepararem aqui uma travessa para meter lá no forno, porque eles meteram lá no forno, né? Obviamente isto aqui tem que ir para o forno. Com papel vegetal para não queimar nada, ok? Agora vamos pegar aqui e vamos meter aqui os nossos cinnamon com marshmallow e vamos lá ver se vai ficar bom. Se não ficar bom... O que é que achas? Achas que vai ficar bom? Acho que vai ficar ótimo. Ótimo, ok, pronto. E obviamente só quando vocês tiverem isto aqui tudo prontinho, levem ao forno, sempre com muita atenção, façam sempre com a ajuda de um adulto, né? Eu vou meter a 200 graus, mas vou estar sempre a ver até isto aqui ficar pronto, porque, epá, é um live hack, eu não sei quanto tempo é que isto aqui tem que ficar lá. Mas acho que vai ficar mesmo muito bom, né? Vai ficar incrível. Ok. Pronto, podemos passar ao próximo enquanto aquilo faz, né, pessoal? Isto aqui é sempre a fazer. Pronto, e o próximo é inacreditável, eu não sei se isto aqui é a verdade, mas... Epá, se for verdade, vai revolucionar a maneira que nós vamos fazer slimes, pessoal. Vejam só! Uau! Eles fizeram, basicamente, tipo slime com uma Fanta e cola branca. Eu acho que isso é muito mentira. Eu acho que isso não vai dar certo. Não vai dar certo. Mas pronto, temos que testar. Temos que ver se estes TikToks são verdadeiros ou não. Porque se fossem verdadeiros, vocês podiam fazer quantos slimes vocês quisessem em casa. Ui, isto aqui já está a cheirar, pera. Para de mexer na temperatura. Vais fazer pior, deixa estar quieto. Ok, pronto. Então vá. Precisamos de cola branca e Fanta. Meu, agora está a cheirar muito bem. Está a cheirar muito bem. O que é isto? Olha, está ali um que explodiu. Olha ali aquele. Aquele ali já explodiu ali no meio. O que é que se passa com aquele ali? Temos aqui a nossa Fanta normal, não é? Obviamente que isto aqui é da paragem, temos que sempre experimentar a Fanta antes de começar a fazer qualquer coisa, porque isto aqui vai tudo para o lixo. Basicamente não vai dar para reaproveitar, por isso... Epá, vou ver se a Fanta está boa. Gostas de Fanta? Gosto. Mas não vais beber porque eu vou beber, a Fanta é minha. E essa é boa bem. Tem boi gajo. Porco. Basicamente é despejar a cola branca dentro da Fanta e aquele ele tinha metido mais uma cena que eu não sei o que é, não sei se é purpurinas. Acho que isso também não faz diferença. Oh meu Deus. Ah, já está bom, espera. Agora só o bombeiro! Pronto, depois é fechar, depois supostamente é abanar até ficar em slime. Estou a ficar. Olha aí. What? A simplesmente ficou branca, isso não slime. What? Mas está bem espesso. Está a ficar bem espesso. Vamos lá aqui à prova. Vamos lá ver se a Fanta mais cola branca vira slime. Bora lá.
Oh, meu Deus! Oh! Isso era tão invisível! Oh! Miguel, para! Isso não é slime nenhum, isso é só uma porcaria! Oh, mas do TikTok! Estão-me a enganar! Enganaram-me! Não fez slime nenhum! É mentira! Mas acho que se eu metesse mais cola, este aqui ficava slime. Olha como é que isto mais ingredientes. Eu não sei, mas isto aqui, só com Fanta, pessoal, é mentira! Mentira, não funciona! Não, é mentira, não experimentem em casa, só vou desperdiçar a Fanta, porque isto aqui não funciona. Se enganaram-me, fiquei tudo sujo, pá. Full. Baby! Então. Baby! Olha as cores bonitas! Uau! Olha as cores bonitas, pá! Olha as cores bonitas! Você não está a ver as cores bonitas? Então? Sabe o algodão doce? Então, marshmallow. Ei, está bem bom. Sabe, sabe a folhado? Sabe a pastel de nata? Não, só a casca. A casca? É, com algodão doce. Eu quero lá. Não é porcaria. Isto aqui com iogurte líquido. É pá, incrível. Ih, incrível. Um bocadinho. Olha lá. Muito bom. Não sei se essa parte está muito boa, mas pronto. Vai lá. Olha, incrível. Uhum. Não está muito bom? Vais fazer mais para vermos séries logo. Yeah, yeah. Mas isso aqui já podem ficar a refeição para a gente ver as séries todas. Mas pronto, pessoal! Aqui os nossos rolos de marshmallow. Completamente verdade, pessoal. Podem fazer em casa que isto aqui é muito, muito, muito bom. Mas eu acho que, epá, em relação ao das Oreos, isto aqui está tipo taca-taco. Não, taca-taco. Tá. Não, tá. O das Oreos é mil vezes melhor. Não. Tu não estás a compreender, isto aqui está mesmo... Além de que o das Oreos é muito fácil de fazer. Pronto, se for por facilidade eu opto pelas Oreos. Mas se vocês quiserem ter um pouquinho só de trabalho, isto aqui não dá trabalho nenhum. Não dá trabalho nenhum. Se fores a ver, só tens que esperar um pouco mais de tempo. O das Oreos é um minuto, isto aqui foi para aí 15, né? Uhum. 15, para aí 10, 15. Tipo, não é mais do que isso. E fica tipo, epá, uma coisa incrível. Está mesmo incrível. Aí. Epá, incrível. Bem, este TikTok aqui, este live é que o pessoal vai-nos explicar como fazer uma tortilha de queijo com Cheetos. Bem fácil. E bem saborosa, supostamente. Não sei, é que ele tem muita música. Vamos ver, vamos ver. Pessoal, bem simples, epá, eu nunca vi uma base de queijo. Basicamente eles meteram queijo, e depois meteram ovo, depois meteram Cheetos, e depois tipo... Epá, acho que isto aqui vai ficar muito bom, não sei porquê, mas vai ficar muito bom, oh meu Deus. Isto aqui temos que ser muito precisos para tipo, a base não queimar, porque se isto aqui queimar, vai. Eu também, eu fiquei muito impressionado porque ele não utilizou nem sal, nem pimenta, nem nada disso. Agora Cheetos! Mas isto aqui é diferente, pessoal, obviamente. Eu não tenho Cheetos que são aqueles tipo extra picantes, os Hot Cheetos, eu não tenho isso. Só consegui encontrar estes que são os mais parecidos. Por isso, eu acho que vai dar tipo mais ou menos o mesmo efeito. Bora lá. Filma lá aqui, olha aqui as cores bonitas. Olha as cores bonitas. Estás a ver isso? São cores bonitas, isso aí, pá. Eu não sei, ele fez assim, estou a fazer também. Ih, o meu não vai ficar tortilha nenhuma. Epá, o meu não ficou igual ao do TikTok, mas... Nós temos é que julgar pelo sabor. De aspecto foi muito difícil, porque também... Epá, não tenho nenhuma panela antiaderente e fica complicado. Também quero. Então, é bom? Nós não temos sal. E tem sal. É o Cheetos tem imenso sal. Não, mas sabe a queijo. O queijo tem bué sal. Mete tudo na boca. Ok, não. Que tal? Estava bom o queijo. Está bué da bom. Uhum. Está bué da bom. E o ovo, tipo... Uhum. Epá, não sei. O problema, o único problema aqui é que não ficou em formato de tortilha como o dele. Tipo... O que eu tenho a dizer, pessoal? É muito bom, sim. Aprovo. Epá, não ficou igual, mas é bom. É bom, é bom. É realmente bom. Tipo, vocês podem testar isso aqui em casa, mas... Pá, sinceramente, são muitos recursos para vocês utilizarem só para fazer uma tortilha, estás a ver? Isto aqui de vez em quando é bom, mas não sei se é bem worth, estão a ver? Mas é bom, é bom, é muito bom. O que é que sabe bem depois de uma refeição? Isso é uma pergunta para ti.
Sobremesa. Vejam só esta sobremesa que vocês podem fazer em casa e bem simples. Gelado frito em casa. Incrível. Gelado frito em casa. Pronto, vamos lá ver se a gente tem aqui os ingredientes todos. Temos gelado, uhum. Temos pão. Sim. E temos óleo. Sim. É só isso que é preciso. Ótimo. Bem simples. Bem. Não precisa estar agora. Já vi. Um pedaço de gelado. Isso aqui vai ser muito engraçado. Pronto, metemos aqui a meio. Metemos aqui outro gelado. Outro gelado, outro pão. Até vocês terem algo assim do género. Eu fiz dois, mas vocês podem fazer quantos vocês quiserem, não é? E o importante, pessoal, é deixar isto aqui descansado durante 15 minutos no congelador e depois tirar e fritar muito rápido, porque isto aqui vai queimar muito rápido. E o objetivo que a gente quer é que a crosta fique bem crunchy e o interior fique bem gelado. Será que a gente vai conseguir? Vamos ver. Vamos lá ver, já. Pronto, pessoal, já se passou 20 minutos, acho que ainda chama mais um pouco. Até o prato está muito frio. E agora vamos ter que ser muito precisos, porque isto aqui tem que ser mesmo à ninja. Caraca, está a fazer muito rápido. Estás a ver isso? Estou. What? Vou tirar este aqui já. What? Eu pensava que ia demorar mais tempo, mas não. É rápido! Yeah, olha aí. Mas ficou um bocadinho derretido. Uhum. Por causa do calor. Então. Trinca lá, mete lá isso tudo na boca. Obrigado. Bem é bom, né? Não estava à espera porque o pão tal é simples. Já, está bem bom. O pão tal é bom. Está bem bom. Epá, eu nem consigo falar. Gelado frito, muito bom. Eu acho que vocês podem testar também em casa, mas tenham cuidado com o óleo, que isto aqui é perigoso, é perigoso. Façam sempre com um adulto aí ao pé. Resulta, resulta. E este TikTok é verdadeiro. É verdadeiro? É verdadeiro. É verdadeiro. Dá para fazer gelado de frito em casa bem simples. What the fuck? Bem bom. Eu achei que, sinceramente, este aqui eu pensava que ia dar muito errado. Também achava, mas surpreendeu-me. Surpreendeu. Esse me surpreendeu mais. E, surpreendeu porquê? Porque aquilo vocês têm que ser mandar rápido. Eu pensava que era muito tempo para vocês esperarem por aquilo fritar, mas não, é bem rápido, bem simples, bem rápido. Espero que tenham curtido o vídeo. Gostaste do vídeo? Gostei. Aliás, gostas sempre de comer, não é? Eu também gosto de comer. Isto aqui são vídeos muito fixe. Pessoal, já sabem, deixem muito like se vocês quiserem ver mais. Sugestões aí embaixo também de mais TikToks que vocês conheçam aí de live acts que querem que eu teste aqui. Já sabem, subscrevam para vocês não perderem nada do que se passa aqui no canal. E é isso. Nossa vida é comer, por isso é muito bom. Ainda tenho aqui cinnamon rolls. Cinnamon rolls, olha as cores bonitas. E é isso, pessoal. Por isso, jump by. Yeah!